Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sou Lucas Gabriel e hoje, gente, estou aqui no meu psique. Se inscreve, dislike, seu canal, então bora lá! Já visitamos a casa de reforma, a mobiliária, a vizinhança, a escola que está bem ali e o pet shop. Vamos agora lá na frente. Vamos agora no shopping center. Vamos ver como é que é. Opa, gente, é isso aqui. Que cidade, viu? É cidade pequena, mas não. O que é isso aqui? O que é que dá aqui? Gente, eu vou conhecer tudo daqui, gente. Eu acho que esse vídeo vai ser mais longo do que eu imagino. Senão eu vou dar um episódio desse, né? Vamos ver como. Como é que aqui? Ah, aqui é uma sorveteria. Sorveteria, né? Aqui. Aqui. Peguei meu. Só verde. Sim. Vamos lá. Pronto, não quero mais meu sorvete. Vamos sair. E é conhecido já como essa sorveteria. Vamos agora para o outro lugar. Aqui é pizza do dia. Capizza. Vamos agora vamos lá. Sim. Gente, isso aqui. Ah, gente, isso é pizzaria. É a cozinha, pessoal. Vou cozinhar aqui, ó, as pizzas. Que isso? Pedido para molho, nossa. Adicionar. Já sei. Vamos agora sair e nos entregar. Tá aguardando pro pizza. Gente, pera aí. Quando acabar, eu volto com vocês. Gente, agora é pra entregar na casa da Agatha Santos, né? Vamos lá. Meu Deus. Vamos lá. Tá carregando. Olha que susto. Entregar, né? Gente, estamos de patinete. Estamos de patinete. Patinete, patinete. Aqui. Vamos entregar. A gente tá do outro lado, gente, que burro. Delivery. Pronto, pronto. Voltar à pizzaria. Gente, foi bem legal, hein? Pessoal, eu gostei. Mas eu não quero mais. Vamos agora para o outro lugar. Vamos lá.
Nossa, aí não. Vamos agora para conhecemos já o pizza do dia, já conhecemos a sorveteria. Vamos agora conhecer o hospital. Ela tem duas coisas de kart e jogo bola das estrelas. Só que isso aqui fazemos nos próximos episódios, né? Mas vamos primeiro conhecer tudo daqui. Vamos agora conhecer o hospital. Agora, hospital. Nossa, a gente tem um menino que chama Tião. Tião, né? Ele quer hospital. Vamos com. Gente, o povo tá brincando de mais filha, gente. Que onda. Ah, aqui é onde ficam os bebês. Vamos agora aqui. Ah, quer beber não. Sou muito jovem ainda. Aqui é onde fica, tipo. Aqui onde fica todo negocinho, tudo demais, né? É que o povo só tá aguardando. Que é o central do atendimento, né, pessoal? Aqui tem um monte de sala já, né? Aqui é a sala de cirurgia. Olha aí como eu tô deitado, desfilando. Próxima sala. Isso aqui é de outro de raio-x. Tá acabando. Próximo. Também raio-x, gente. Vou ficar deitado mesmo. Tá vendo? Próximo raio-x. Eita. Aí, agora sim. Isso aqui é o que, gente? Aí que susto. Vamos sair. Vamos sair. Pronto. Agora vamos para a última coisa, que é o não sei o que é isso, mas vamos ver. Ah, é como se aqui fosse yoga, né? Gente, que é isso aqui? É isso aqui, gente? Ai, sai, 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 sai. Isso é o que, gente? No primeiro lugar, gente. Isso é o que? Não sei mais. Eu conhecia tudo isso aqui, né? Pronto. Não é, pessoal? Já conhecemos tudo. Então, vou finalizar o vídeo, né? Esse foi o vídeo. Se você gostou, se gostar, deixa o like no canal. Até o próximo vídeo. Tchau.